organizado em classes por faixa etária. 6 anos, apertinhas laboriosas. 7 anos, luminais. 8 anos, educadores. 9 anos, mãos ajudadoras, nas quais se desenvolve este programa. Os aventureiros possuem muitos ideais que são: seguida de seu Estado-Maior, composto por regionais da primeira e segunda regiões e distritais, guarda-bandeira e pelotões de aventureiros conduzidos por diretores dos clubes. O Clube de Desbravadores é um programa focado na educação de juvenis e adolescentes na faixa etária de 10 a 15 anos de idade. Patrocinado especialmente pela Igreja Adventista do Sétimo Dia, pais e outras instituições parceiras. Os desbravadores estão presentes em mais de 160 países. O início desse movimento deu-se em 1919, através de Arthur Spalding, em seu lar na cidade de Madison, Tennessee. Entre 1931 a 1940, os clubes de desbravadores cresceram através da América do Norte em 24 de agosto de 1950. Os desbravadores possuem um conjunto de ideais dos quais destacamos os seguintes: voto, pela graça de Deus serei puro, bondoso e leal, guardarei a lei do desbravador, serei servo de Deus e amigo de todos. Região de Santa Catarina, Distrito dos Escoteiros, Ilha e Continente.